You've heard of it, haven't you? The legend of Sparta? When I was young, my father would tell me stories about it. Long ago, in ancient times, a demon rebelled against his own kind for the sake of the human race. With his sword, he shut the portal to the demonic realm and sealed the evil entities off from our human world. But since he was a demon himself, his power was also trapped on the other side. I never believed it. I thought it was just a child's fairy tale. But I discovered that this so-called legend wasn't a myth at all. Sparta existed. How do I know? Well, I met the sons of Sparta. Both of them. Though the same blood of their father flowed through their veins, the two battled each other fiercely like archenemies. It seemed as if they derived some sort of twisted pleasure from this brotherly fighting. Sorry, not open for business yet. I haven't even picked a name for this joint, and I'm already getting calls. You a customer too? Well, if you want to use the bathroom, help yourself. The toilet's in the back. Is your name Dante, son of Sparta? Where did you hear that? From your brother. He sent this invitation for you. Please, accept it. Oh.
Rapaz, não faz assim. Eu acho que faz uns 2 dias que eu trouxe aqui um vídeo de Devil May Cry. E assim, como eu sou. Isso se dá por conta da minha precocice nas coisas, porque essa daqui realmente é a melhor versão de Devil May Cry, meu nobre. Estamos aqui jogando a 1080p porque, sinceramente, o 4K não fez tanta diferença. Ao meu ver, claro. Mas bom, vamos tentar fazer um combozinho legal aqui. Porque é bem difícil combar nesses caras, porque eles são muito fraquinhos. Então vamos eliminá-los até ver se nasce o resto. Esse aqui, ó. Esse aqui dá pra gente fazer um combinho legal nele. Se ele deixar, claro. Vou tentar fazer aqui. Oh yeah! Esse aqui é o meu combo favorito do Dante. Na moral. Cadê o resto? Levanta aí, meu nobre. Ó, até agora não foi acertado nenhuma vez, hein? Estamos jogando aqui na versão do PC, a 1080 apenas, porque o 4K realmente não vê muita diferença não, tá? Pra ser bem sincero, não surtiu muito efeito pra mim, pelo menos. Até porque meu monitor também, ele é 1080 também, né? Então, meio que não tem muito o que fazer. Acabou não? Ah, agora eu tomei um dano de trouxa, né? Opa, tem um orbezinho aqui. Que isso, rapaz? Quase que eu deixo um orbezinho passar, hein? Irmão, para de pular isso, não é um canguru. Ô, meu amigão. Pô, é muito legal tomar dano de trouxa no jogo, né? Mas enfim, eu tô meio enferrujado aqui, tá? Faz um tempo que eu não jogo Devil May Cry. Mas, mano, olha como é que o gráfico tá bonito, velho. É muito bom fazer assim nesse inimigo. Se liga nessa cutscene, que essa aqui realmente tá com os gráficos do jogo, né? Olha como é que ela tá bonita, meu nobre. Principalmente a espada, velho. Tá com os efeitos de reflexo. Tá, assim, sensacional, mano. Que jogão. Cara, a espada ficou muito mais bonita. Oh, yeah. É a segunda vez que eu tô tentando passar aqui dessa partezinha. Porque eu mudei pro Sword Master, só que eu lembrei que nesse início aqui não usa ele, velho. Quer dizer, se você souber jogar, tudo bem, mas como eu não sei, foi melhor pra mim não usar por enquanto. Olha! Que isso, rapaz, mas já stylish assim? Cadê? Mas aí eu não vou perder meu combo aqui no início do vídeo, né? Deixa eu ver se eu consigo fazer o stylish. Nossa, mas stylish assim no início do vídeo chega a deixar a pessoa animada, né, mano? Deixa eu ver se eu consigo. Ah, mano, mas aí é complicado.
Quando não pega ninguém, o Dante vai lá e faz. Deixa eu estourar você rapidinho. Vou pegar aqui os orbs. Uia! Uia! Quando pega em três assim. Tem que vir um otário e atrapalhar, né? Com certeza. Ó, show chime é bom. Não, nem foi show chime, foi no switch. Beleza, switch já dá pra fazer uma brincadeira legal aqui. Mas os caras tão morrendo muito simples, mano. Oh, yeah. Vou fazer o combo em você, amigo. Se apareceu no meu caminho. Ó, chegou o boss, ó. A gente aproveita e faz nele mesmo. Ok, ó. É só fazer isso aqui, é simples. Será que dá pra fazer em você? Nossa, dá. Mas aí é aquela coisa, né? Dá pra fazer, mas você tem que ser bem ligeiro. Ô, meu amigão, com esse daqui não tem vez, não. Você tá falando com Dante. Tô no showtime agora, mano. Morreu. Easy. Cara, é muito mais simples usar essa esquiva aqui, ao invés do Swordmaster. Se bem que eu que não sei jogar, tá? Então é... né. Esqueci de ligar a vibração também, o controle tá sinistro aqui. Eu coloquei um modzinho que dá uma melhorada nessas cutscenes pré-renderizada. Eu só não sei se ele tá funcionando. Porque, infelizmente, né, Devil May Cry não tem uma comunidade assim igual o Resident Evil 4, que fizeram o HD Project. Não que esse aqui esteja muito longe, tá? Mas as cutscenes com o gráfico do jogo tá incrível. Vamos ver o Virgil. Virgílio. Olha como ele tá todo pomposo. Cara, essa baleia me lembra muito Godzilla, mano. Por mais que você seja bem mais jogo, né? Eu tinha uma memória muito falsa que ele olhava pra trás aqui. Gasosa essa menina aí, mano.
Com todo respeito, claro. Mas ela também é toda intolerante, né? Já podemos mudar aqui pro Swordmaster. Por mais que. Cara, tem um mod que a gente pode ficar mudando o estilo toda hora, né? Que é bem mais jogo. Inclusive, mano, eu acho que trocar essa calça aqui é bem fácil. Eu que sou vagabundo mesmo. Esse bicho é um alienígena, né? É possível, mano. Isso não pode ser um demônio. Deve ser um alienígena, com certeza. Vamos tentar matar no tiro, porque subir lá é meio chato. A menos que a gente suba assim, né? Meu Deus! Eu esqueci que eu posso fazer só isso aqui também, né? Bom, então a Temini Gru foi revivida. Que é a torre. Ô, meu amigo! Que isso? E eu tenho que falar que eu nunca joguei esse jogo aqui traduzido. Meu Deus! Moleque suicida, eu. Atira no moleque ali, ó. Isso. Inclusive, se alguém souber como é que muda a mira nesse jogo. Não, não é aqui. Deixa eu ver. Tá, não sei como é que muda a mira. Mas enfim. Não que vá atrapalhar. Não que vá atrapalhar muito. Levanta aí, meu chefe. Que eu fiquei com raiva de você. Não sobe. Meu Deus, eu vou morrer, velho. Vai morrer no tiro. Vai morrer no tiro. Pronto. Eu pulei a cutscene porque só ia mostrar a porta mesmo, tá? Cara, eu tô quase me matando propositalmente aqui, velho. Ah, aqui vai ter um orbe de vida, bem coincidentemente. Como eu ia dizendo, nunca cheguei a zerar esse jogo aqui com legendas. Então. É a primeira vez que eu vou de fato entender a história. Obrigado, Dante. Olha. E aqui pegamos a minha favoritinha, mano. Adoro essa arma. Ela me ajuda tanto nos combos. Vamos colecionando orbes. Porque orbes são totalmente necessários nesse jogo. Olha. Pô, um ainda me acertou, mano. Você vai subir que eu não gostei de você. É isso aqui que eu queria fazer, ó. Opa! Que isso, rapaz? É, se você não viu o vídeo lá do canal, do. Jogando a versão do Play 2, né? Eu aconselho que você dê uma passada lá, mano. Você não vai teleportar pra cima de mim, não. Porque ficou bem da hora. Mas agora eu tranquei o cara aqui também, né? Tadinho. Toma um tirambaço aí. Ah, o outro morreu aqui. Mas tem mais, né? Ah, deixa eu ver uma coisa, que eles tancam bastante. Mas tem um cara atrás de mim. Deixa eu ver aqui. Fazer em você. Pô, tem vezes que esses caras dão um teleporte tão bonito que eles teleportam pra sua frente. Enfim, chegar nesse daqui. Que se pá, o outro teleporta ali pra. Isso, ó. Isso aqui é sensacional, mano. Toma. Ah, velho, mas já. Poxa vida, hein? Cara, é, eu vou falar pra vocês que quando eu jogava no Play 2, logicamente eu era muito idiota, né? Mas eu nunca, nunca na minha vida inteira eu.
Tipo, o ruim do Swordmaster é que ele não tem nenhum bagulho pra ajudar a gente nessas peripécias. Se aperta a bolinha pro Dante correr na parede, ele vai atacar a parede. Bem paia. Mas enfim. Vou tentar fazer aqui nesse bagulho. Eu não sei se quanto mais a gente ataca, tipo, aperta triângulo, ele vai bater mais. Ou se é por causa do rank mesmo, né? Acho que é. Conforme vai aumentando, a gente ataca mais rápido. Oh, yeah. Pelo mapa, vão ter vários bagulhinhos desse daqui. Que é basicamente pra pegar esses orbes azuis que eu esqueci realmente o que, que ele faz. Mas enfim. Vamos, Nelson, enfrentar o Cerbero. Era pra eu ter dado upgrade na shotgun, mas enfim. Vamos tentar assim mesmo, seco. Eu acho que dá. Eu não vi essa cutscene remasterizada, mano. Deve estar lindo. Cerberão. O HD Collection por si só ele já é mais bonito, né? Mas esse mod aqui tá maravilhoso. Vamos lá, eu fiquei bolado que eles mudaram Fido pra Belinha. Tudo bem que é um nome bem mais normal aqui no Brasil, mas... Pô, Fido era bem mais top. Fala, meu chefe, o que, que você vai fazer aí? Meu Deus. Esse bagulho se pega, machuca. Nossa, mas já caiu? Deixa eu ver se eu consigo fazer isso aqui nele. Ô, Dante. Era isso aqui, só que nele. Quando a gente upa o Swordmaster, ele ataca mais ou ele só dá mais dano? Pô, mas essas cabeçadas aí machucam, velho. Lá vem ele. Você é um cachorro, irmão. Tu não é um touro. Nossa, essa mãozada aí machuca. Eita. Então vai ficar assim na ignorância. Nossa, pulei em cima do bagulho. Não, essa cabeça aí dá uns ataques meio sinistro. Eu vou usar a vida porque eu tô com medo. Que isso? Na minha cara, assim, é sacanagem, né, Fido? Ah, já tá morrendo, já. Tadinho. Esse pau ainda morro. Quase, hein? Boca santa. Para com essa sacanagem. Que isso? Ah, velho, eu vou morrer, mano. Vou morrer de babaquice ainda. Vocês viram a vida dele, né? Modo fácil pode ser selecionado. Bom, a minha estratégia.
Um dia sua mãozinha, rapaz. Deixa eu ver se consigo agora. Agora foi, rapaz. Quase, hein? Quase que ele vai de vez. Mentira, pegou. Você tá batendo quem, hein? Você tá muito alucinado. Cheguei, mano. Acho que agora já perdi meu pé. Já perdi meu bagulho. Nossa, mas já perdeu a cabeça. Não, esse ataque machuca. O que ela fazia? Toma um tirão baixo aí. Olha, você... basicamente você já morreu, né? Foi. O olhinho vermelho dele é bem mais... Que isso? Cadê o nosso casaco? O olhinho vermelho, a cabeça do olho vermelho dele é bem mais da hora. Essa aí é meio quadrada, sei lá. Me deu um chaveiro. Oh yeah. Eu não sei se é porque... Eu não sei se era efeito do Play 2, mas... Essa arma, ela parecia tão mais legal no Play. Oh yeah. Acho esse golpe tão legal no céu assim. Pô, o garoto tá mó intolerante, né? Eu só queria perguntar uma coisa, como é que pula de moto? Ou e então? Eu lembro que no Play 2 eu fiquei assim, horas, horas e mais horas e mais horas nessa parte. Eu não sabia jogar. Não que agora eu saiba, mas, né? Vocês entenderam. Criança é um bicho burro. Mas enfim, rapaziada. E esse episódio aqui? Eu vou parar bem naquela parte onde eu parei no... No episódio do Play 1, no episódio do Play 2 mesmo. Então é isso aí, eu espero muito que tenham gostado
E se você gostou, deixe o seu like e se inscreva no canal. Ative o sininho para as próximas notificações. É isso aí. Falou, é nóis. Tchau.